A Decora Design está sempre trazendo o que há de melhor pelo menor preço. Posso te garantir que você vai mudar a cara da sua casa de uma maneira inteligente. Preços imbatíveis. E a gente já começa falando dessa promoção aqui, olha. Esse conjunto de estofado, bom, só para vocês terem uma ideia, gente. Tem escolha, tem opção no tecido, olha a variedade que você tem aqui. Ele era um preço bem acima do que eu vou te oferecer. R$2.600 e ainda dá para parcelar em 10 vezes. E você escolhe o tecido, tá? Todos os assentos são retráteis para que você realmente tenha o que há de melhor. A loja gigante e tá fazendo excelentes promoções. Aliás, deixa eu te dar uma dica, eles estão fazendo uma grande troca de mostruário de mesas. Preços imbatíveis para mesa também. Vou te mostrar uma agora que eu acho belíssima e que vai fazer toda a diferença aí na sua casa. Essa mesa tá com 8 cadeiras, olha a qualidade, a madeira super bonita, de R$5.600 por R$2.800 à vista, R$2.800 à vista. Portanto, é a grande oportunidade que você tem. Ó, o que eu tô te mostrando é só um pouquinho, a loja é gigantesca, tem muita coisa bacana. Anote o telefone para mais informações. 2452-2347, o endereço Avenida Suplicy 734. O nome é Decore Design, sua casa é muito mais bonita, vem!